Meus queridos irmãos e irmãs, peço a cada um de vocês que no próximo domingo, Domingo de Ramos, cada um coloque na varanda do seu apartamento, na janela da sua casa, um ramo de palmeira ou de qualquer outra planta, para que a gente possa viver com mais harmonia o Domingo da Paixão do Senhor, o Domingo de Ramos. Nós aqui da igreja iremos cantar Hosana ao Filho de Davi e iremos abençoar os ramos. Que cada um possa viver intensamente esse tempo santo da Semana Santa. Amém.